essa aqui também, ela tem bastante cacho. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aqui está mais uma camareira linda e maravilhosa. Ok? Essa aqui também ela precisa limpar, né? Para ficar nessas condições aqui, tirar todo esse material, com certeza tem que ficar assim, gente, aí. Assim que ela tem que ficar. Vou limpar a sua palmeira para ficar bonita. Olha como ela fica bonita, tá vendo? Aí está. Tá bom? Tá aí a palmeira Fênix ou tamareira de jardim. Tá aí? Forte abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo para você, meu irmão. Fica com Deus, que Deus os abençoe e até o próximo vídeo. Continue dando like e inscrevendo no nosso canal.